Olá pessoal, aqui quem fala é Ailton do Amaral com mais um vídeo para vocês. Esse vídeo vai ser sobre uma viagem, né, ou parte dela. E uma viagem que eu fui a Petrópolis e fui lá também, além da Casa de Santos Dumont, que vocês viram no vídeo passado, eu fui dar um pulo no Museu Imperial. Só que no Museu Imperial, gente, não tem como você filmar, porque é proibido, né? A maioria dos museus realmente proíbe você filmar dentro do museu, tirar foto dentro do museu. Inclusive, eu fui reconhecido no museu, né? Um funcionário do museu me reconheceu, só que não posso falar o nome. Primeiro porque ele não me autorizou a falar, né? Mas eu fiquei muito satisfeito de ter sido reconhecido, né, gente? Eu sempre acho essa experiência sensacional, você ter reconhecido. Pena que eu não pude mais conversar com esse inscrito no canal até bastante antigo, porque ele estava a trabalho também, né? Então eu não quis atrapalhar o trabalho dele. Então eu fiz a visita normal ao Museu Imperial e o que eu pude assim tirar de impressões para filmar para vocês foi uma área externa ao museu, que é uma área onde tem uma série de meios de transporte utilizado na época do Império. Um dos meios de transporte que eu achei muito legal, funcionou, né, até a década de 60, foi as locomotivas, né, porque Petrópolis já teve trem, né, e o trecho Raiz da Serra, Petrópolis, Raiz da Serra, Rio de Janeiro, se vocês verem aí o meu vídeo do Barão de Mauá, vocês vão ver que foi aí um dos trechos, um dos primeiros trechos de ferrovias que o Barão de Mauá colocou, principalmente o trecho de ferrovias de Guia de Pacopaíba até a Raiz da Serra, né? Raiz da Serra de Petrópolis, que hoje pertence à cidade de Magé. Da Raiz da Serra até o topo da serra, ou seja, até a cidade de Petrópolis, surgiram então diversos tipos de locomotivas, mas locomotivas bastante especiais. Locomotivas feitas para subir montanhas. Então, essa locomotiva, ela tinha uma cremalheira no meio, né, que é para poder dar tração para poder subir a montanha, ou seja, ela tinha os dois trilhos e tinha uma espécie de uma engrenagem, né? Um terceiro trilho com uma série de buracos que a engrenagem então ajudava o trem a subir a serra. Meu avô conta histórias que ele ia para o Rio de Janeiro utilizando esse trem. Ele falava que chegava na Serra de Petrópolis, que chegava na cidade de Petrópolis com cheiro de fumaça, porque vocês imaginam a força que esse trem fazia para poder vencer a Serra de Petrópolis, né? Então tinha que ter muita lenha ali na caldeira do trem, e ele falava que essa fumaça vinha para trás e todos os passageiros ficavam aí com cheiro de fumaça, ou seja, né, você, como se você passasse o dia inteiro numa churrasqueira aí fazendo churrasco. Tá, gente? Era bastante interessante aí esse trem que fazia então a Serra de Petrópolis e que no final do reinado de Dom Pedro, Dom Pedro utilizava também para chegar até o Palácio Imperial, Palácio de Verão, que hoje então seria o Museu Imperial, que é o local que eu estou aí fazendo essas tomadas. Vocês estão vendo aqui um letreiro que fica lá onde é essa parte externa do Museu Imperial, onde foram expostos aí os meios de transporte. Tem um quadrinho que provavelmente vocês não devem enxergar e eu vou ler para vocês, tá? As viagens de trem entre Rio de Janeiro e Petrópolis foram sempre muito intensas. Houve época em que chegavam a circular 16 trens por dia e 80 mil pessoas por ano. Cada trem tinha capacidade para até 320 passageiros. 8 carros com 40 passageiros. No trecho da serra, o trem era desmembrado em comboios de uma locomotiva mais 2 carros de passageiros ou um carro e um vagão de carga, para poder melhorar o peso, né?
Na subida, a locomotiva se posicionava na parte traseira, empurrando os carros. Ao contrário do que acontecia em terrenos planos, onde a máquina puxava o trem, já na descida, ela posicionava-se à frente, proporcionando maior segurança na realização do trajeto. A velocidade dos trens de passageiros era de 11 a 12 km por hora e de 8 km a dos trens de carga. Devido ao relevo acidentado do percurso, foi necessário utilizar um sistema especial para o deslocamento das locomotivas. Esse sistema chamava-se cremalheira e funcionava com a utilização de um terceiro trilho, diferente dos demais usados. Esse trilho era dentado, permitindo que as rodas, também dentadas, colocadas sob a locomotiva, se articulassem com ele. Desta forma, a locomotiva poderia subir com maior facilidade e descer de maneira mais segura. Cada locomotiva tinha um freio de ar comprimido por injeção de água fria para ser usado na descida, para esfriar, né? Além de dois manuais que atuavam na transmissão da roda dentada motora para obter parada instantânea, ou seja, uma espécie de freio motor, né? As locomotivas a vapor, como o sistema de cremalheira, no entanto, só foram utilizadas na subida e descida da serra. Do porto de Mauá até Vila Inhumirim, Raiz da Serra, Magé, usavam-se locomotivas sem esse sistema, como também do alto da serra até o centro em Petrópolis, pois os terrenos eram planos. A locomotiva número 11, essa que está aí no vídeo, né, e o vagão que se encontra no Museu Imperial desde 1965, trafegaram na estrada de ferro da Serra de Petrópolis, inaugurada em 19 de fevereiro de 1883 pelo Imperador Dom Pedro II. Construída nas oficinas da Leopoldina Railway, no Alto da Serra, em Petrópolis, de janeiro de 1936 a fevereiro de 1938, percorria de Vila Inhumirim ao Alto da Serra 6 km de cremalheira, transportando em 30 minutos dois carros com passageiros, 32 toneladas. Já em 35 minutos, conseguia transportar dois vagões de carga que chegavam a pesar 35 toneladas. A locomotiva fez a sua última viagem em 5 de novembro de 1964. Eu lembro disso, gente, porque eu era moleque na época e consegui ver algumas locomotivas. Não cheguei a andar, mas cheguei a ver no centro de Petrópolis, onde era a antiga rodoviária, né, que era a estação ferroviária, eu vi ali locomotivas manobrando, né? E Petrópolis hoje, se os historiadores gostam muito de ir a Petrópolis para ainda achar esses vestígios de estrada de ferro, desse tempo, né, de estrada de ferro que existiam em Petrópolis, tempos bons que não mais voltam. Indo agora para a parte de carruagens, essa carruagem aí chama-se Berlinda. Ok? Berlinda. Existe até uma frase, né? O fulano está na Berlinda. Por quê? Essa Berlinda, ela era utilizada normalmente em cerimônias de coroação, em cortejos, né? Ela é utilizada em ocasiões de gala. Já as outras que vocês estão vendo aqui são utilizadas no dia a dia para viagens, passeios normais, né? Lá no final vocês podem ver até tem uma que se parece até com aquelas diligências do Velho Oeste, né? Então tem algumas aí carruagens utilizadas nesta época. Por quê? Porque final do século XIX o veículo tinha sido inventado, mas não chegou ao Brasil. Essa parte aqui, gente, é uma parte que é bastante interessante. São as liteiras, gente, as liteiras carregadas por nada mais, nada menos que escravos. Gente, escravos carregavam essas liteiras. Esse trecho aqui, gente, é um trecho aí da Catedral de São Pedro de Alcântara. Nessa catedral estão expostos os restos mortais da família imperial do segundo reinado. Eu tenho um vídeo que vocês estão vendo aqui em cima, que vocês podem entrar, que eu entro em mais detalhes sobre aí a Catedral de Petrópolis. Eu já tenho um vídeo feito sobre a catedral, né? E mostro o local onde estão sepultados aí Dom Pedro II, a Imperatriz Teresa Cristina, Princesa Isabel e o Conde Dan. Estão aí com os restos mortais numa cripta desta catedral. É um lugar bem interessante
para se fazer visitas. Infelizmente, não pude mostrar o Museu Imperial, gente, porque, infelizmente, alguns museus, né, a maioria deles, não deixa que a gente filme. Mas eu fico aqui o meu convite para vocês irem a Petrópolis. Petrópolis fica aqui no Brasil, não é tão complicado. Hoje Petrópolis está com uma estrutura hoteleira bem interessante, né? Na época que eu morava lá em Petrópolis, isso, eu saí de Petrópolis em 1993. Na época que eu morava em Petrópolis não tinha tanta estrutura turística como eu encontrei lá. Tá? Petrópolis está com bastante infraestrutura para turistas, está bem mais organizada, né, para poder receber os turistas. Então eu recomendo que vocês façam uma visita a esta cidade sensacional. Não é porque eu nasci lá não, gente, mas Petrópolis é, para mim, a melhor cidade do Brasil. Ok, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Olha, não esqueçam, inscrevam-se no canal se vocês não são inscritos, porque tem muitos outros assuntos aí e vão chegar muitos outros assuntos, gente. Os próximos vídeos, vocês não têm ideia do que serão os próximos vídeos. Serão extremamente interessantes, tá? Os próximos vídeos, do ponto de vista histórico, serão extremamente interessantes. Então não deixem de dar aí o seu joinha e se inscrever no canal. Ok, gente? Até o próximo vídeo, então. Vida longa e próspera. Ailton Alt.